bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida. Cuida. Olha aí, pingando, glória a Deus, glória a Deus, ai Jesus, é bom demais, amiga, se sentir viva. Ai, enquanto tava aqui, ai, quando entra no olho, suor arde. Tava aqui e coloquei o meu chá, né, pra... Bora pra cozinha. Coloquei o meu chá lá no meu... Vou lá te mostrar, bora lá. Bebendo água. Os meus dias têm começado assim. Muito alegrados. Bora pra cozinha. Cuida! Olha só. Coloquei o chá aqui. Nesse negocinho que eu já tinha te mostrado outro dia. Tá quente. Agora eu vou só colocar no copo pra usar na geladeira. Ontem eu coloquei feijão no fogo, feijão pra cozinhar. Vou já colocar ele no fogo pra semana. Hoje vamos lavar hoje fraldinhas do Luigi. Pra quem não sabe, o Luigi usa fralda ecológica desde que ele nasceu, desde recém-nascido. É só lavar, secar e usar de novo. Tem vídeo aqui no canal sobre elas, mas eu preciso fazer um atualizado. Quando ele desfraldar, aí eu faço, que ele ainda usa à noite, fraldinha. Vou botar na máquina. Cuida! Feijão indo pro fogo. Coloco água já fervida pra ele cozinhar mais rápido e gastar menos gás, né? Só tampar aqui a pressão. Olha só, eu tava aqui. Abri, chegou recebido. Recebido bem grandão. Toda vida que chega uma caixa, ele quer logo abrir. Vou terminar aqui, tomar um banho. A gente abre esse recebido. Tô muito alegrada. Que dia abençoado, segunda-feira. Começando abençoada. Glória a Deus. Já vem aqui pra gente abrir essa caixa. Que legal. Olha quem tá todo lindo pra abrir a caixa. Aqui em casa é um evento quando... Calma, mamãe tá suada. Ó, eu tô aqui com ele. A mãe vai tomar banho agora. Tu tá lindo, me espera, tá? Não. O que que tu quer? Hã? O que que tu quer? Abrir? Abrir a caixa? Tomou banho, vestiu a roupa.
Essa roupa, esse look é lá da Tiniquito Baby Store. Vou marcar aqui o arroba. Ela é da Tiniquito. Um recebido que ele ganhou. Foi. Beleza, vou pra mostrar ele. Olha aí, todo lindo. A loja tem preços maravilhosos. Tá com promoção de Black Friday. 5 peças por R$100, se eu não me engano. Vou lá direitinho lá e falo pra você. Lá nos stories, no Instagram, né, Luíde? Tá muito lindo. Vamos abrir o quê? A caixa. Estamos aqui, todo mundo tá aqui. O Berg, a Bela. Acabaram de sair. Pra gente abrir a caixinha que chegou. O Luiz tomou banho pra vir gravar. Agora foi comer bolacha. Nem veio. Berg, vem aqui, filho. Já sei o que é. É de uma empresa maravilhosa. Fecha a porta, meu pai, mamãe. É de uma empresa maravilhosa, que tem cheirinho de infância. Eu lembro da minha tia, que ia pra minha casa, lavando roupa com esse produto. Que legal. Olha só o que é. O que é? É Ala. Sabão Ala. Que presente, que honra estar falando de um sabão que me recorda a minha infância. E que coisa linda. Arrasaram na caixinha, que é uma caixona. Olha só, que lindo. Eu fico tão alegrada quando chega esses presentes. Fui convidada pela Ala para compartilhar com você um pouquinho desse novo produto, que é sabão Ala 5 em 1, erva doce e bicarbonato. Higieniza as suas roupas. Olha só, novo. Olha que coisa linda. Muito lindo, muito lindo. Dá pra ficar só olhando. Ó, bom custo, benefício, poder de limpeza, ação multiuso profunda, alveja o branco e cuida da cor, fragrância intensa e douradura. Vamos abrir. Que caixinha linda. Eu vou virar aqui o celular pra gente abrir junto, tá bom? Bora. Vamos lá, abrir juntas. Uau! Eu tenho a impressão que, infelizmente, o pacotinho rasgou, né? Não sei como foi aqui. O cheiro é maravilhoso, muito cheiroso. Mas o pacotinho, ele rasgou, ó. E a caixa tá toda cheirosa. Novo Ala. O cheiro é muito bom. Bem intenso mesmo. Olha. Bem bonito. Bem lindo. Vamos já começar a usar ele hoje. Pra experimentar. E a caixa está repleta de erva doce e bicarbonato. Oh, Jesus. Não sei bem o que seja, mas é pra demonstrar realmente. Vou mostrar aqui, peraí. Olha só, os correios, né? Não ajudam muito. O cheiro é muito bom, bem forte mesmo. Bem intenso o cheiro. E veio nesse sachêzinho, ó. Era pra estar bem bonitinho aqui dentro. Eu acredito que seja, né? E olha só. Ele se abriu. Era pra estar bem fechadinho. Mas vazou. Era pra mostrar bem bonitinho, né? Na caixinha. Olha só. Mas o sabão mesmo tá aqui.
A gente vai já abrir ele. Eu tô lavando roupa, né? Então já vou usar hoje, agora. Uma explosão de erva doce. Literalmente uma explosão. Literalmente uma explosão de cheiro gostoso que tem a erva doce e o bicarbonato. E é isso, vamos continuar o dia. Cuida! O cheiro invadiu o quarto tá todo cheiroso. Ainda bem que eu fiquei boa da gripe. Bora pra cozinha que eu já fechei o feijão e agora eu vou começar o frango. Eu separei o feijão, ó. Separei aqui 3 porções. Isso aqui dá uma porção maior. Essa dá pra um baião. E essa aqui também dá pra 2 vezes. O Luiz tá pedindo água. Já eu volto. Comida. Já tem o feijão, né? Que eu cozinhei. Aqui tem arroz e macarrão que sobrou de ontem. E tem carne moída que também sobrou de ontem. Que a gente vai comer. Porque ontem à noite a gente jantou aquela carne cozida que eu tinha feito no outro vlog, que sobrou. Aí eu só fiz misturar com arroz e macarrão e a gente comeu. Eu vou colocar esse feijão mais um pouquinho na pressão. Ele ainda tá duro. Pra cozinhar mais um pouco. Essa minha panela tá fraca a pressão dela. Deixa aí. Olha só como tá aqui. Tá bem cheia, coisa linda. Tem que descongelar pra tirar esse gelo. É minha geladeira daquelas que o gelo ainda fica assim, né? Então tem que descongelar. Aqui tem carne moída, tem linguiça. Aqui é frango, linguiça, a polpa, o brócolis, pão de queijo. Ali dentro tem polpa também. Aqui tem água. Os feijões eu coloquei aqui por enquanto, até eu tirar alguma coisa daqui. Aqui tá as verduras da semana. Tem cebola, tomate, pimentinha e batata. Ali tem suco. Aqui embaixo eu guardei a carne moída pra gente comer com pão. Mudamos de ideia, vou fazer o frango mesmo. Eu já tinha temperado. Ali tem fruta, ó. Tem manga e goiaba. Aqui tem tapioca e aqui tem cenoura. E aqui tem uma cachorra curiosa. E lá embaixo tem leite pra repor. Aqui tá a bagunça. Tem hambúrguer, mortadela, queijo,
resto de tomate, requeijão, mais coisas. E é isso. Ainda não. Eu nem comi nada hoje. Nem tô com fome, mas eu tô com dor de cabeça, então acredito que seja o corpo querendo comer, né? Mesmo sem fome. Então eu vou comer esse pedaço de mamão, coloquei aveia. Não fica gostoso, mas dizem que é bom pra digestão. Então vai assim mesmo, né? O almoço tá no fogo ali, ó. Luiz já andou mexendo aqui nos livros. Tirou todos os livros do lugar. Tá lá no quarto escondido. Parei aqui agora para editar o vlog de hoje. Eu tô compartilhando com você a rotina da manhã. Eu tô tentando, né, melhorar. A gente tem que melhorar todo dia um pouquinho. E eu tô tentando acordar mais cedo. A gente vai tentando, fazendo e vai dando certo, né? Tem uma frase que eu não vou lembrar. Não pare até o seu ótimo se tornar... Eu vou procurar a frase e eu boto aqui pra você. Essa frase, ela tá dentro de mim, eu achei num livro, mas eu não tô lembrando agora dela. E eu tô aqui agora, estando no vlog, alegrada. Eu amo, amo gravar, compartilhar com você. Amo editar os vlogs, faço com muito carinho, com muita alegria. Fico muito alegrada, muito feliz quando eu vejo os comentários. Nem sempre tô respondendo, mas sempre tô lá dando curtida, comentando, dando coraçãozinho. Quando eu não comento, eu vejo tudo, mas eu quero sim comentar. Dar um coraçãozinho pra você. Sou muito grata pela sua vida, muito grata por ter você pertinho da gente. E já a gente aparece pra almoçar. Agora eu vou me ocupar aqui, enquanto os meninos estão ali, estão brincando, estão assistindo. Essa é a nossa rotina da manhã, tem sido assim. Quando dá certo. Quando não dá, todo dia a gente faz algo diferente, né? Mas assim, você já sabe mais ou menos como é a minha segunda-feira. É organizar a casa, lavar o banheiro e fazer a comida, né? O feijão eu sempre faço na segunda pra comer a semana inteira. Eu tô aqui agora paradinha, vou trabalhar, vou editar. É um trabalho, posso dizer que no momento voluntário, mas estou plantando e sei que um dia vai ser aí... É o dinheiro fixo, se Deus quiser, para eu pagar minha faculdade. Tenho esse sonho, tenho essa vontade. Vou compartilhar aqui com você agora, nesse momento, tô contando, né? A minha oração é essa, que um dia eu possa pagar a minha faculdade com o dinheiro aqui do YouTube. Qual faculdade, Karine? Você quer que eu fale sobre isso? Se você quiser, comenta aqui embaixo. Qual a faculdade que eu pretendo fazer? Comenta, e se você comentar bastante, eu faço um vídeo contando sobre esse sonho, essa meta de vida. É uma meta, tá na mão de Deus, e eu sei que vai se cumprir se for da vontade dele. Tô fazendo a minha parte, tô plantando. Um dia eu vou poder pagar a faculdade com o dinheiro do meu canal, se Deus quiser. Agora eu vou editar e na hora do almoço eu volto. Cuida! Não esquece, dá um joinha, se inscreve no canal agora, se ainda tava assim meio balançada, se ia ficar, se não ia, já vai se inscrevendo no canal pra fazer parte da família. Já eu volto, cuida! Olha só o nosso almoço. A pretinha fica querendo comer. Arroz, tomate, feijão e frango. Luigi, ó, onde é que ele bota o frango dele, ó. O prato dele tá aqui. Sai, pretinho. Bem, vai comer. E a Bela também tá comendo laranja. Mas a comida dela tá aqui. Tá bom? Não amoleceu o feijão. É a panela de pressão. Que eu acho que ela não. Tem uns que amolecer, mas tem uns que.
Vamos comer feijão duro. Mas tá gostoso. Olha só. Os homens da garrafa, viu? Um aqui e outro ali, ó. Eu quero torrane. O homem da garrafa. Luigi! Oi! Batata, batata. Cuidado, filho. Ele bota água e já faz as unhas. Pronto, agora encher as garrafas. Que é, Isabela? Eu dei o trabalho completo. Eu quero comer torrão. E a Isabela faz o que, Beg? E pede pra comer. Eu quero comer torrão. Tô comendo mamão. Enquanto uns trabalham, outros comem. Eu tô comendo torrão. Não. Tá vendo, gente, que ela faz as coisas comigo? É a belinha florzinha de vocês, ó. Mais fomeada. Luigi! Luigi! Oi! O Luigi nunca comeu isso, eu acho. Dá pra provar, vai. Vai dar esse daí? Vai. O Luigi, tá comendo a garrafa. Vai. Dá pra ele provar, vai. Minha mão tá doendo já. A gente comprou aparecendo no negócio das compras, né? Foi. Vai, come. Ó, dois copos. Olha, tudo Luigi, ó. Ah, eu nem mostrei, eu lembrei agora. Já mudou a sala de novo, ó. Botou ali as coisas. Aí. Aqui é três coisinhas de PVC. Que ele fez um armáriozinho. Aí, ó, tava os copos, né? Ó, um copo, dois copos, três copos. Tudo isso é o Luigi. Né, Luigi? Aí eu saio pegando os copos dos cantos. O livro tava bem bonitinho. Ele já mexeu, já bagunçou. É o Luigi, né, gente? Eu não tenho essa criança, é o Luigi. Então, vocês falam só? Comendo, né? E aí, Luigi, é gostoso? Gostei. Come pra viver, vem cá. É gostoso? Ele comeu todinho. Já é dormir, né?